programa Raízes do Interior, com Valdecir Morelli, o cowboy do Brasil. Estamos começando mais um programa Raízes do Interior, programa da família sertaneja. Hoje, muito obrigado você que está fazendo essa grande audiência do nosso programa. Nós estamos aí para mais de... Olha, vai indo breve, nós estamos em Tatuí também. O pessoal de Tatuí estão ligando para cá. Eu quero agradecer a grande audiência do pessoal de Porto Feliz, Salto, Itu, Rafa de Capivari. Estivemos lá, o pessoal abraçando a gente e dizendo que estão assistindo o programa Raiz do Interior. Não posso esquecer também da nossa vizinha cidade aqui de Itapetininga. Nós estamos com uma grande audiência em Itapetininga, Votorantim, Sorocaba, a grande Sorocaba. Muito obrigado pela grande audiência. E a TV que mais cresce na região, a TVR, nessa parceria com o programa Raízes do Interior. Muito obrigado. Programa, vamos começar com muita música hoje. Jovem talento no nosso programa. Está aqui hoje visitando pela primeira vez nos estúdios da TVR, canal 23 para Sorocaba e 26 para toda a região. Vamos lá, trazendo no nosso programa Juventude, o menino aí que vem fazendo, e eu vou pegar uma rabeirinha com ele também. Vamos cantar umas modas boas aí para vocês, vocês de toda a região. Você também pode vir para o nosso programa, viu? Nosso programa está aberto, a nossa produção, a linha direta que você pode entrar na nossa produção e vir para o nosso programa, tanto anunciantes como você, músico de todo o Brasil, vem para cá, porque aqui, meu amigo, aqui nós abrimos espaço para você, talento, você que tem um trabalho bom, que canta legal, vem para cá. Vamos soltar a voz aqui na TV que mais cresce no programa Raízes do Interior. Tá? O telefone que está no seu vídeo, 99771-4600, com o DDD15. E música boa para nós, trazendo ele pela primeira vez no programa Raízes do Interior, de muitas, se Deus quiser. Ele, Kelvin Christian. Alô, Kelvin. Opa, boa tarde. Tudo bem, meu irmãozinho? Seja bem-vindo, viu? Obrigado. Seja bem-vindo, jovem talento, fazendo o melhor da música sertaneja. Kelvin, quantos anos, quanto tempo você já está na estrada? Está começando o trabalho, né? Está preparando um trabalho, você falou para mim aí, que está preparando o primeiro CD seu, né? Maravilha. Eu vou pedir para a produção dar um pouquinho mais de retorno aqui para o Kelvin, né? Para a gente poder ouvir melhor ele aqui no microfone, tá bom? Kelvin, vamos fazer o seguinte, você trouxe um pupurri de modão para nós, né? Vamos ver como é que fica esse trem, então. Vai lá. Mostrar um pouco. Ao vivo para vocês, hein? Ao vivo, tudo ao vivo por aqui. Kelvin Christian, ao vivo no programa Raízes do Interior. Vamos lá. Vamos na rabeirinha aqui. Vamos lá, Christian. Vamos lá. Tem mulher que namora e quem tem burro empacador. Ô, trembão. Minha roça no mato me chama, que jeito eu dou. Eu tiro a roça do mato, sua lavoura melhora. E o bom empacador, eu corto ele na espora. E a mulher namoradeira, eu passo por e mando embora. Aô, raízes do interior, vambora! Tem prisioneiro inocente no fundo de uma prisão. Tem muita sogra encrenqueira e tem violeiro embrulhão. Pros prisioneiros inocentes eu arranjo advogado. E a sogra encrenqueira eu dou de laço dobrado. E os violeiros embrulhão, com meus versos estão quebrados. Eita, mulher chorona. Aô! Chora feito uma sanfona. Cê é boa, hein? Alguma mala de se vai embora. Dali a pouco se arrepende e chora. Chora de amor. Eita, mulher chorona. Simbora! Feito uma sanfona, alguma mala de se vai embora. Dali a pouco se arrepende e chora. Chora de amor, chora de paixão,
chora de saudade, chora de emoção, chora quando quer, chora sem parar. Mulher chorona, chega de chorar. É pra acabar com o piqui de Goiás, é pra voer todo o queijo de Minas, é pra beber todas as pingas do Brasil. A paixão que eu sinto nessa menina é pra acabar com o piqui de Goiás, é pra voer todo o queijo de Minas, é pra beber todas pingado Brasil. A paixão que eu sinto nessa menina. Ô, Gelvin! Aí! Raízes do interior, tudo ao vivo por aqui, chegando. Oh, hoje o Guilherme tá comigo aqui, né, Guilherme? Não abre mão de mim, não, viu? Fica comigo, tá? Porque aqui não tem que ficar com nós. Beleza? Obrigado aí a toda a equipe da TVR, sempre fazendo o melhor aqui para chegar até vocês, a melhor imagem, o melhor áudio. Quero mandar um abraço para o Riba. Alô, Ribertão, Riberton Som, tá? Comandando o áudio para nós lá e toda a equipe. O Marquinho está lá na parte da TV, né? Mexendo nas imagens lá, trazendo essas melhores imagens para você. E os nossos câmeras aqui, que daqui a pouquinho nós vamos estar falando para vocês também, divulgando. Gente boa. E eu mando um abraço para a Carol Giantes, o Marcos Belli, nosso grande parceirão também, aqui o pessoal da TVR. Estamos meio rouco hoje, né? Uma semana inteira cantando não é fácil, não. E aqui nos estúdios estamos aqui recebendo meu grande amigo, parceiro, Kelvin Christian, começando, jovem talento, começando. Você também que quer fazer como o Kelvin, vem para cá, entra, vem aqui, entre em contato com a nossa produção. DDD 15 99771 4600. E se você também quiser ser um patrocinador, um anunciante aqui, fazer a sua marca aparecer para quase 1,5 milhão de pessoas, né? Nossa TV, cada dia que passa, cresce muito mais. Vem aqui, aqui você anunciando, aqui você vende, com certeza, tá bom? Entra aqui, vem para a TV que mais cresce na região, TVR. Ô, Kelvin, é o seguinte, eu vou dar um recadinho aqui dos nossos patrocinadores e daqui a pouquinho eu quero ver você mostrando muito mais música para nós. Eu sei que você trouxe uns sucessos aí, beleza? Eu quero falar para você, meu amigo, minha amiga, da Terceira Visão. Na hora de fazer perícia veicular, você tem que ser feito lá na Terceira Visão. A Terceira Visão tem uma equipe profissional que garante o selo de qualidade Terceira Visão periciado. Vai lá, toma um café com o pessoal, com certeza você será muito bem atendido e recebido, tá bom? E sai com o selo de garantia periciado Terceira Visão. Quero falar para você também que está querendo comprar portas, janelas, batentes, tudo, mesa para bar. Você está abrindo um bar aí, uma lanchonete, um restaurante, dá uma chegadinha lá na Avenida Ipanema. É Avenida Ipanema, você vai encontrar CS Portas e Janelas. O telefone está passando aqui no seu vídeo, endereço, tudo certinho para você. E tem mais, hein? Se você falar que ouviu esse anúncio aqui na TVR, no programa Raízes do Interior, você vai ganhar um desconto especial, porque já estou autorizado a falar isso aqui, beleza? Então, fala assim, eu ouvi esse anúncio lá no programa Raízes do Interior e quero um desconto. Lá você encontra mesas para bar, restaurante, mesas em verniz, mesa rústica, tudo com ótimos preços e qualidade, além de batentes, portas para verniz, porta branca, tá? Você encontra tudo lá, tá? E tudo com ótimos preços, qualidade e um ótimo atendimento. CS Portas e Janelas. Daqui a pouquinho eu volto a falar um pouquinho mais dos nossos patrocinadores, esse pessoal que nos mantém aqui, que dá aquele apoio, nossos parceiros de verdade. Ô, Kelvin, fala para nós uma coisa. Eu queria agora, enquanto eu vou falar de mais um apoio, eu vou pedir para a nossa produção já preparar. Eu quero que você fique em pé para nós, para a gente cantar uma música gostosa. Opa, aí, beleza? Pode deixar. Tá bom? Enquanto isso, a gente vai pedir para a produção e já voltamos já. Estamos apresentando
Programa Raízes do Interior, com Valdecir Morelli, o cowboy do Brasil. A Terceira Visão é uma empresa especializada em vistorias e perícias em veículos. Não compre nenhum veículo sem antes ter sido vistoriado pela Terceira Visão. Os profissionais da Terceira Visão são qualificados, garantindo agilidade e eficiência na hora de periciar o seu veículo, checando a procedência de clonagem, motor e vidro. Na compra do seu veículo, faça um laudo com a Terceira Visão. Voltamos a apresentar Programa Raízes do Interior, com Valdecir Moreira. Alô, meu amigo, minha amiga, eu quero falar para você também. Bateu aquela fome? Dá uma chegadinha lá no restaurante Sabor na Brasa. Restaurante Sabor na Brasa em dois endereços. Avenida Itavuvu, em frente ao PA Zona Norte, número 90 ali, bem no comecinho da Itavuvu. Lá serve self-service, marmitex, lanche e agora também a novidade, pizzas. Bateu aquela fome, já deu fome aqui, né? As câmeras já estão tudo aqui. Falou em comida, o pessoal já fica todo mundo alegre, né? Beleza, eu estou devendo uma pizza para esses meninos lá. E vão trazer lá da pizzaria e restaurante Sabor na Brasa. Também Avenida Itavuvu, 5555, lá em frente ao Herbert de Souza. Restaurante e pizzaria Sabor na Brasa. Muito obrigado a todo o pessoal, Marcos, a Pátia, a todo o pessoal lá do restaurante Sabor na Brasa. Aquele abraço. Muito obrigado a todos vocês. Cada dia a gente encontra o pessoal na rua aí, manda um abraço. Eu esqueço às vezes, né? E às vezes a gente passa batido, mas são tantas pessoas que estão assistindo, nossos telespectadores, encontra a gente na rua. Eu quero mandar um abraço do coração, de uma forma geral, a todos vocês que estão assistindo, nossos telespectadores, amigos, tá? Parceiros aí, o pessoal que faz essa grande audiência no programa. Muito obrigado a vocês. Um abraço ao pessoal também, lá de Araçoiaba da Serra, onde estivemos aí no último dia 23, do dia 22, aliás, 22 de julho agora, fizemos aí a primeira cavalgada. Quero mandar um abraço, tivemos uma receptividade muito grande pelo aquele público lá, fazendo shows, o encontro de cavaleiros, foi muito lindo, charreteiros, mulandeiros, todos vocês aí, essa pessoal da região toda aí, a Gislaine que organizou, parabéns, viu? Muito obrigado pelo carinho junto ao Valdecir Morelli. E vamos lá, aqui não para, meu amigo, aqui não para, a música não para. Daqui a pouquinho eu vou falar de mais patrocinadores também. Um abraço para o pessoal da Workshop Fios, o pessoal lá na Máximo de Tati, na rua Máximo de Tati, lá no Jardim São Guilherme, você encontra a Workshop Fios. Um abraço lá para todo o pessoal da Workshop Fios. Daqui a pouquinho a gente volta falando mais. Mas agora estamos aqui no estúdio. Estúdio aqui, nós estamos recebendo esse jovem talento. É o Kelvin Christian. É isso mesmo? É isso aí mesmo. Ô, Kelvin. Tá? Kelvin, o que você trouxe para nós? Vamos cantar uma sucessão de Zé Neto e Cristiano? Isso, vamos lá. Caiu quando subiu o álcool, aí deu ruim pra mim. E pra piorar, tá tocando modão de agastar o chifre na solto. Tô tentando te esquecer, mas meu coração não entende. De novo eu fechando esse bar, afogando a saudade num querosene. Vou beijando esse copo, abraçando as garrafas. Solidão é companheira nesse risca-faca. Enquanto cê não volta, eu tô largado às traças. Maldito sentimento que nunca se acaba. Vou beijando esse copo, abraçando as garrafas. Solidão é companheira nesse risca-faca. Enquanto cê não volta, eu tô largado às traças. Maldito sentimento que nunca se acaba. A falta de você, bebida, não amenizar. Tô tentando apagar fogo com gasolina. Isso aí, vamos lá.
Raízes do Interior, o programa da família sertaneja. Meu orgulho caiu quando subiu o álcool, aí deu ruim pra mim. E pra piorar, tá tocando um modão de arrastar o chifre no assalto. Tô tentando te esquecer, mas meu coração não entende. De novo eu fechando esse bar, afogando a saudade num querosene. Vou beijando esse copo, abraçando as garrafas. Solidão é companheira nesse risca-faca. Enquanto cê não volta, eu tô largado às traças. Maldito sentimento que nunca se acaba. Vou beijando esse copo, abraçando as garrafas. Solidão é companheira nesse risca-faca. Enquanto cê não volta, eu tô largado às traças. Maldito sentimento que nunca se acaba. A falta de você, bebida, não ameniza. Tô tentando apagar fogo com gasolina. A falta de você, bebida, não ameniza. Tô tentando apagar fogo com gasolina. Isso aí. Raízes do Interior, Kelvin Christian, pela primeira vez no programa aqui da Família Sertaneja. Menino bom, talento, hein? Tá, isso aí, Kelvin, tá no caminho certo. Ô, Kelvin, fala pra nós aí, quem quiser contratar o Kelvin pra shows aí, já tá fazendo shows, né? Sim. Tá, deixa o telefone, olha aí pro meninão aqui, ó, pra esse rapazão, esse simpático aqui. Tá, e já deixa o telefone de contato aí. Sim. Pode passar para ele o telefone aí. Meu contato é 15, DDD, né? 15. DDD 15, 997-734-437. Fala mais pausado um pouquinho, porque às vezes o pessoal ainda está meio longe da caneta lá em casa, né? Fala um pouquinho mais pausado. É o 997-734-437. Leva aí o Kelvin para fazer um acústico para você, uns modão, música também da atualidade aí, né? Sertanejo universitário, faz tudo, né, Kelvin? Opa! Beleza? Kelvin, eu agradeço a sua permanência, a sua vinda aqui no nosso programa, atender o pedido da nossa produção e espero você, tá? Breve de novo aqui para nós cantar muito mais música aí, se Deus quiser, tá bom? Tá bom. Volte quando quiser e eu quero que você cante mais uma antes de ir embora para nós. Fazer um modão aí de novo? Vamos fazer um modão aqui. Vamos fazer um Menino da Porteira? Vamos fazer? Então vai lá, no ponto alto do nosso programa Raízes do Interior, Kelvin Christian, fechando esse bloco. Vamos lá. Toda vez que eu viajava pela estrada de ouro fino, de longe eu avistava a figura de um menino que corria pela porteira, depois vinha me pedindo. Toque berrante, seu moço, que é pra eu ficar ouvindo. Quando a boiada passava e a poeira ia baixando, eu jogava uma moeda, ele saía pulando. Obrigado, boiadeiro, que Deus vai lhe acompanhando. Pra aquele sertão lá fora, meu berrante ia tocando. Aô, modão! No caminho desta vida, muito espinho eu encontrei, mas nenhum calor mais fundo do que isso que eu passei. Na minha viagem de volta, qualquer coisa eu cismei.
vendo a porteira fechada, o menino eu avistei. Apeio o meu cavalo num ranchinho beira-chão. Vi uma mulher chorando e fui saber qual a razão. Boiadeiro veio tarde, veja a cruz do estradão. Quem matou o meu filhinho foi um boi sem coração. Saiu. Lá pra banda de Orofino, levando gado selvagem. Quando passo na porteira, até vejo a sua imagem. O seu rangido tão triste, mas parece uma mensagem daquele rosto trigueiro desejando uma boa viagem. A cruzinha do estradão do pensamento não sai. Eu já fiz um juramento que não esqueço jamais. Nem que o meu gado estoure, que eu preciso ir atrás. Nesse pedaço de chão, pegante, eu não toco mais. Kelvin Christian, fechando esse primeiro bloco do nosso programa Raízes do Interior. Vamos para os nossos apoios e dos nossos patrocinadores. Daqui a pouquinho tem muito mais Raízes do Interior, o programa da família sertaneja. Estamos apresentando programa Raízes do Interior, com Valdecir Morelli, o cowboy do Brasil. A Terceira Visão é uma empresa especializada em vistorias e perícias em veículos. Não compre nenhum veículo sem antes ter sido vistoriado pela Terceira Visão. Os profissionais da Terceira Visão são qualificados, garantindo agilidade e eficiência na hora de periciar o seu veículo, checando a procedência de clonagem, motor e vidro. Na compra do seu veículo, faça um laudo com a Terceira Visão. Restaurante Churrascaria Sabor na Brasa. Unidade 1, na Avenida Itavuvu, 5555. Self-service, fogão a lenha, com cardápio variado. Fone 3239-4153. 3239-4153. Whats 98125-5791. Restaurante Pizzaria Sabor na Brasa. Unidade 2, Avenida Itavuvu, número 90, em frente ao PA da Zona Norte. Self-service, pizzas, lanches e marmitex. Fone 3211-2922. 3211-2922. Whats 99712-5512. Atendemos também aos domingos. Restaurante Pizzaria Sabor na Brasa. MD Moda Country e Agropecuária Mendes. Na MD Moda Country, você encontra variedades em chapéus, botas, cintos, calças, bonés, camisas e muito mais. MD Moda Country e Agropecuária Mendes. Estamos na rua Servina Cardoso Luvison, número 120, na Vila Garcia, em Votorantim. Fone 3243-4725 ou 99750-0380. MD Moda Country e Agropecuária Mendes. CS Portas e Janelas. Temos marcenaria própria. Na CS Portas e Janelas, você encontra folhas de portas branca e para verniz, e também frisada. Trabalhamos com variedade de mesas para bar e madeira, com ótimos preços. Na CS Portas e Janelas, você vai encontrar também fechaduras, dobradiças e guarnição. CS Portas e Janelas. Na Avenida Ipanema, 3211, no Jardim Planalto. Fone 3033-5830. WhatsApp 15981251370. CS Portas e Janelas.
voltamos a apresentar Programa Raízes do Interior, com Valdecir Morelli, o cowboy do Brasil. Estamos de volta com o programa Raízes do Interior, programa da família sertaneja, nosso programa aí que você acompanha semanalmente aí, gostoso, hein? E todos os domingos, às 11 da manhã, você confere aqui os programas inéditos aí, entra toda semana no domingão aí, 11 horas da manhã, estamos com o programa inédito, Raízes do Interior. E no programa, hoje nós temos aí você, meu amigo, quer dançar agora? Levanta, levanta aí do sofá, pega a patroa, pega a comadre aí, vamos dançar, porque eles estão no estúdio de novo, quebrando tudo, Meteoros do Forró, Raízes do Interior, vamos dançar! Raízes do Interior. Ainda bem que o mundo gira, tudo na vida sempre volta. Você voltou pro ponto em que a gente começou. Era uma vida de mentira, tudo que você prometeu. Você me esnobou, cuspiu no prato que comeu. Ai, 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 agora você vem pedindo pra voltar, querendo meu amor, mas não vou perdoar. Eu já sofri demais com toda a sua ingratidão. Ai, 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 você mentiu quando falou que me esqueceu, só veio dar valor depois que me perdeu. Agora eu tô em outra, não dá mais pra viver de ilusão. Meteoros do Forró. Ainda bem que o mundo gira, tudo na vida sempre volta. Você voltou pro ponto em que a gente começou. Era uma vida de mentira, tudo que você prometeu. Você me esnobou, cuspiu no prato que comeu. Ai, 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 agora você vem pedindo pra voltar, querendo meu amor, mas não vou perdoar. Eu já sofri demais com toda a sua ingratidão. Ai, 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 você mentiu quando falou que me esqueceu, só veio dar valor depois que me perdeu. Agora eu tô em outra, não dá mais. Ai, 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 agora você vem pedindo pra voltar, querendo meu amor, mas não vou perdoar. Eu já sofri demais com toda a sua ingratidão. Ai, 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 você mentiu quando falou que me esqueceu, só veio dar valor depois que me perdeu. Agora eu tô em outra, não dá mais pra viver de ilusão. Mais uma, Meteoros do Forró, vamos dançar, continua! Olha, eu nasci e me criei no lombo de um cavalo, e o meu DNA é do interior. Mas de repente eu fui parar na cidade, e lá eu conheci o meu primeiro amor. Queria correr, boy, ela não me apoiava, aí o relacionamento desandou. Mandou escolher ela ou a vaquejada, nem precisa falar como tudo acabou. Oh, oh, oh. Hoje eu bebo apaixonado, mas eu não largo a minha cela. Hoje eu bebo apaixonado, primeira vaquejada e depois ela. Hoje eu bebo apaixonado, mas eu não largo a minha cela. Hoje eu bebo apaixonado, primeira vaquejada e depois ela.
nasci e me criei no lombo de um cavalo. E o meu DNA é do interior. Mas de repente eu fui parar na cidade. E lá eu conheci o meu primeiro amor. Queria correr, boy, ela não me apanhava. Aí o relacionamento desandou. Mandou escolher ela ou a vaquejada. Nem precisa falar como tudo acabou. Oh, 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 oh. Hoje eu bebo apaixonado, mas eu não largo a minha cela. Hoje eu bebo apaixonado, primeira vaquejada e depois ela. Hoje eu bebo apaixonado, mas eu não largo a minha cela. Hoje eu bebo apaixonado, primeira vaquejada e depois ela. Isso é Meteoros do Forró! É, meu amigo, som da pesado aqui pra nós hoje, hein? Esse pessoal vindo aí pela segunda vez já mostrando talento, né? Estourado por todo o Brasil, fazendo shows aí por todo o Brasil já. Meteoros do Forró. Vamos falar aí, Luan e Luiz. Ei, o Luiz e Luan, tudo bom com vocês, rapaziada? É, tem nome de dupla, mas... É, rapaz, tem nome de dupla sertaneja, mas é quase, né? Faz de tudo aí, né, é, né, Luiz? Um pouco, de tudo um pouquinho. Ô, Luiz, fala pra nós aí como é que tá o Meteoros aí, tocando muito, tá? Tá com uma agenda legal, né? Graças a Deus, na região, a gente tá, a aceitação tá sendo muito boa. Agenda lotada sempre aí, todo final de semana. E agora aqui com a nossa audiência, graças a Deus, o programa cada dia mais, com muito mais audiência, com certeza. Vamos aproveitando então essa grande audiência aí de nossa toda a região, são quase mais de 1 milhão aí de telespectadores aí que acompanham a TVR. Vamos lá, fala para nós o telefone aí, já vai deixando o telefone para contratar aí o pessoal. Mas é o seguinte, se o pessoal estiver muito triste lá, quiser coisa muito, muito, muito tristinha, não leva Meteoros não, porque aí começa quente e termina fervendo, viu? Você que quer animar de verdade aí, fazer um bailão gostoso aí, um forró gostoso, os meninos ecléticos faz tudo, forronejo, forró... Tem tudo, pé de serra, tudo que vocês... Tem, né? Sofrência também. Quiser sofrer também, a gente faz sofrer. Sofrência também. Bom demais. É, fala o telefone para nós. O telefone para contato é o DDD 15-997-56-1221. Só chamar lá no meu WhatsApp pessoal isso aí. Beleza? Fala mais uma vez aqui pro meninão aí. 997-56-1221, DDD 15. WhatsApp do Meteoros do Forró. Pode ligar lá que a gente vai atender. Só com não carinho. Liga a cobrar, né? Por favor, gente, os meninos aí, né? Tá duro, né? O pessoal quer contratar a gente, mas liga a cobrar. É. Ô, Luan, tudo bom, fião? Tudo certo, Maldeci. Ô, rapaz, é um prazer, uma satisfação ter você aqui de novo prazer, aí, nossa, viu? Tá vocês aí. Tá? E vão estar aqui muitas vezes, né? Vocês dão aquela volta aí fazendo a showzaiada, né? As festas aí. E depois dá uma passada por aqui, cada 2 meses, 1 mês e meio, 40 dias, nós temos que estar junto aqui, dando esse recado para o pessoal que está em casa, porque o pessoal é carente da música boa também, né? Principalmente dessa cultura nordestina, essa coisa boa que é o forró, o forronejo, essa coisa da vaquejada, aquela coisa tudo, né? Que o pessoal tem muito. E eu falava, vocês são de que cidade? Vamos a gente, nós somos irmãos, né? Isso. A gente é de Vitória da Conquista, na Bahia. Aí, ó. Baiano. Mesmo pra cá, pra Sorocaba, mas somos da Bahia. Que bom. Eu queria aproveitar aqui para mandar um alô especial pro nosso parceiro. Ô, louco, tem que mandar. Tem dois parceiros nossos aí que... Vamos lá. Estamos juntos, é o Val... Valdo Paredão, um irmão nosso praticamente aí, nosso amigão de aí, e o Robério Apimentado, do Forró, que a gente agora, essa outra música que a gente fez, a gente compôs junto, eu e ele, estamos compondo as músicas junto também agora, o cara é bom também, viu? Célia Lima também aí, a galera do Apimentado do Forró. São parceiríssimos nossos também, inclusive faz parte da nossa caravana de shows aí, projeto... Sertanejo Encontra o Fest, que vai viajar por todo o Brasil, e já fiz o convite para vocês também, nós vamos ter duas bandas aí, de forró que vai viajar com a gente, com certeza vocês vão estar junto com a gente também. Com certeza. Beleza? E por falar em Val do Paredão, o Val também agora tem a Casa de Ferragem Silva. É, você que quer comprar aí, ó, disco de corte, tudo para serralheiro, tá? Parafusos, tudo, maquinário, máquinas, ferramentas em geral, dá uma chegadinha lá na Avenida Antônio Silva Saladino, número 49, ali, no ao lado do Sorocaba Park, ali,
no Vitória Régia, você vai ver então a Casa de Ferragem Silva, do nosso amigo parceiro aqui, o Valdo Paredão também, que são parceiros, patrocinadores, né, que dá o maior apoio para esses meninos aí também. Bom, o Val, tudo, o Val é um pai, né, um pai de todos aí, ele sempre está apoiando, está dando uma força aí para os meninos, para todo mundo que está na estrada aí. O Val pega um pedacinho do coração de cada um e vai dividindo lá, tá bom? Então, Val, eu tenho aqui, deixo aqui o meu maior respeito por você, por ser um incentivador, tá, da cultura, e não deixar esses meninos aí órfãos, né? Porque geralmente os músicos, Sorocaba principalmente, a gente sofre muito com essa questão da cultura, é pouco apoio, né, aqui em termos de cultura. Mas quando tem pessoas como o Val aí que dá esse apoio para esses meninos, a gente fica muito feliz. Parabéns, Val. Vamos lá. Meninos, é o seguinte, que vocês trouxeram mais música para nós, eu tenho certeza, né? Exato. Trouxeram mais música para nós hoje, tá bom, então tá bom demais. E daqui a pouco eu vou cantar uma também, que eu não sou bobo nem nada, eu quero cantar uma modinha hoje, tá coçando a garganta. Legal? Vamos lá. Mais um pouquinho de Meteoros do Forró para vocês. Vamos ao vivo. Se passou, eu lembrando de você. Você mora no meu peito, não consigo te esquecer. Não importa o que digam, eu não quero nem saber. Vou gritar pra todo mundo que pra mim só tem você. Porque eu sou louco por você. Quanto mais o povo fala, meu amor só faz crescer. Porque eu sou louco por você. Quanto mais o povo fala, meu amor só faz crescer. Se passou, eu lembrando de você. Você mora no meu peito, não consigo te esquecer. Não importa o que digam, eu não quero nem saber. Vou gritar pra todo mundo que pra mim só tem você. Porque eu sou louco por você. Quanto mais o povo fala, meu amor só faz descer. Porque eu sou louco por você. Quanto mais o povo fala, meu amor só faz descer. Porque eu sou louco por você. Quanto mais o povo fala, meu amor só faz descer. O amor só faz descer. Meteoros do Forró. É isso aí. Você também que quer participar do nosso programa, é facinho, facinho. Pega o telefone e liga para a nossa produção. O telefone que está no seu vídeo aqui, ó. DDD 15997714600. Se você quer ser um patrocinador, fazer a sua marca aparecer também, tá? Para mais de 9 cidades. Nós estamos aí, 9 cidades da região. Sorocaba, Votorantim. Tá? Muita gente aí assistindo a TV que mais cresce na região com o programa Raízes do Interior. Ligue para a nossa produção, o telefone ainda está aqui, ó, 99771-4600, 99771-4600.
4600. Leva aí, nós mandamos aí um representante comercial até a sua empresa e com certeza você vai estar na TV que mais cresce, no programa Raízes do Interior. E vamos lá, 4 anos no ar, graças a Deus, graças aos nossos parceiros. Estamos aí 4 anos já de vida nosso programa e vamos para o 5º ano, se Deus quiser. Muito obrigado. Os meninos, é o seguinte, volte quando quiser, a casa é de vocês, vocês já estão convidados, tá? Obrigado. Na próxima, no próximo mês aí, se vocês não puderem voltar no mês agora de agosto, setembro, se Deus quiser, com certeza estarão com a gente aí. Com certeza. Tá bom? Trazendo mais música nova. É isso aí, meteoros do forró, vão para os nossos apoios, os nossos patrocinadores, na volta tem muito mais Raízes do Interior. Estamos apresentando Programa Raízes do Interior, com Valdecir Morelli, o cowboy do Brasil. A Terceira Visão é uma empresa especializada em vistorias e perícias em veículos. Não compre nenhum veículo sem antes ter sido vistoriado pela Terceira Visão. Os profissionais da Terceira Visão são qualificados, garantindo agilidade e eficiência na hora de periciar o seu veículo, checando a procedência de clonagem, motor e vidro. Na compra do seu veículo, faça um laudo com a Terceira Visão. Restaurante Churrascaria Sabor na Brasa. Unidade 1, na Avenida Itavuvu, 5555. Self-service, fogão a lenha, com cardápio variado. Fone 3239-4153. 3239-4153. Whats 98125-5791. Restaurante Pizzaria Sabor na Brasa. Unidade 2, Avenida Itavuvu, número 90, em frente ao PA da Zona Norte. Self-service, pizzas, lanches e marmitex. Fone 3211-2922. 3211-2922. Whats 99712-5512. Atendemos também aos domingos. Restaurante Pizzaria Sabor na Brasa. MD Moda Country e Agropecuária Mendes. Na MD Moda Country, você encontra variedades em chapéus, botas, cintos, calças, bonés, camisas e muito mais. MD Moda Country e Agropecuária Mendes. Estamos na Rua Servina Cardoso Luvison, número 120, na Vila Garcia, em Votorantim. Fone 3243-4725 ou 99750-0380. MD Moda Country e Agropecuária Mendes. Assessoria Contábil Real, Avenida Rio Zaco Kanizawa, número 470, na Vila Helena. Aqui, temos a solução que a sua empresa precisa. Na Assessoria Contábil Real, você conta com Departamento Pessoal e RH. Departamento Fiscal e Contábil, Abertura e Legalização de Empresas, Departamento Financeiro e Arquivos, Assessoria e Consultoria, Sala de Reuniões e Diretoria. Assessoria Contábil Real. 25 anos de credibilidade, trabalho e confiança. Na Assessoria Contábil Real, você conta também com uma recepção agradável. Venha tomar um café conosco. Avenida Rio Zaco Kanizawa, número 470, na Vila Helena. Acesse www.assessoriacontabilreal.com.br ou ligue 3213-2170. CS Portas e Janelas. Temos marcenaria própria. Na CS Portas e Janelas, você encontra folhas de portas branca e para verniz e também frisada. Trabalhamos com variedade de mesas para bar e madeira, com ótimos preços. Na CS Portas e Janelas, você vai encontrar também fechaduras, dobradiças e guarnição. CS Portas e Janelas, na Avenida Ipanema, 3211, no Jardim Planalto. Fone 3033-5830. WhatsApp 15981251370. CS Portas e Janelas. Voltamos a apresentar Programa Raízes do Interior, com Valdecir Morelli, o cowboy do Brasil.
Estamos de volta com o programa Raízes do Interior, fechando esse último bloco, né? E maravilhoso, nós estamos aqui hoje, você viu que nós estamos hoje num clima pesado aqui, um climão de forró mesmo, coisa boa, tá? Fazendo as origens aqui, trazendo coisa boa para vocês. E por falar em forró, tocar coisa boa, nós estamos trazendo esses meninos que já estão estouradão no norte e nordeste do país, agora caindo para cá também. Ó, estão chegando de viagem e aproveitando, gravando o programa Raízes do Interior. Pela primeira vez no programa Raízes do Interior, Meninos de Luxo, tá aqui! Alô, Máximo! Alô, Aloísio! Toca pô a nós aí, vamos curta um pouquinho do som desses meninos aí, ó. Vale a pena. Meninos de Luxo no Raízes do Interior. Meninos de Luxo, o som dos paredões. A mulherada diz que eu sou raparigueiro. Eu gasto meu dinheiro, que eu vivo no cabaré, que eu ando cheio de mulher, eu não tô nem aí. A minha vida é rapariga e curtir. A mulherada diz que eu sou raparigueiro. Eu gasto meu dinheiro, que eu vivo no cabaré, que eu ando cheio de mulher, eu não tô nem aí. Que a minha vida é rapariga e curtir. Eu não tô nem aí, eu não tô nem aí. Que a minha vida é rapariga e curtir. Eu não tô nem aí, eu não tô nem aí. Que a minha vida é rapariga e curtir. Raparigueiro não, raparigueiro não. Eu lavo a sua boca com água e sabão. Raparigueiro não, raparigueiro não. Eu lavo a sua boca com água e sabão. Raparigueiro não, raparigueiro não. Eu lavo a sua boca com água e sabão. Raparigueiro não, raparigueiro não. Eu lavo a sua boca com água e sabão. Raparigueiro não, raparigueiro não. Olhava sua boca com água e sabão. Raparigueiro não, raparigueiro não. Olhava sua boca com água e sabão. Raparigueiro não, raparigueiro não. Olhava sua boca com água e sabão. Meninos de Luxo! Ah, forró gostoso! Bom demais! Falei pra você, meu. Pega a patroa hoje, pega com o Madi aí, vamos todo mundo dançar na sala. É, meu amigo, o programa da Família Sertaneja tá no ar. Bom demais! Olha, vamos perder tempo, não, nós estamos chegando no finalzinho do nosso programa. Vou aproveitar esses meninos e cantar muito mais pra vocês. Mais um pouquinho deles, Meninos de Luxo, ao vivo pra vocês! De olhar pra mim.
fomos feitos um pra outro, a cara metade se encontrou. Somos a história que o poeta não contou. Somos carne e unha, estrada certa que andaria andou. O rio que procura o mar, a abelha que ama flor. Somos feitos um pra outro, a cara metade. Feitos um pra outro, a cara a metade se encontrou. Meninos de luxo! É forró de boa qualidade aqui no programa Raízes do Interior. Aproveitar o nosso ponto alto, né, do nosso programa, essa grande audiência. Mandar um abraço pro pessoal da MD Moda Country e Agropecuária Mendes, lá em Votorantim, na rua Servina Cardoso Luvison, tá? Lá na Vila Garcia. Um abraço a todo o pessoal da TVR que tá aí, que sempre trabalhando firme com a gente também, trabalhando firme aqui com a gente também. Olha, MD Moda Country, lá você encontra chapéus, botas, botinas, cinturão, bonés, tudo para moda, em moda country você encontra lá, viu? Tudo com ótimos preços, qualidade. E claro, se você falar que assistiu o programa aqui, Raízes do Interior, e por falar em MD Moda Country, você pode ligar agora mesmo no telefone que está no seu vídeo para MD Moda Country. Você vai estar concorrendo a um chapéu e a um camisão, tá bom? A um chapéu, um conjunto completo. Chapéu, bota e uma calça, né? Você pode ser para cowgirl ou cowboy, tá bom? Você, então, pega o telefone que está agora no seu vídeo aqui, da MD Moda Country, tá? É uma promoção MD Moda Country e Raízes do Interior, programa Raízes do Interior, vai dar para você um conjunto, chapéu, vai dar uma calça e um camisão, tudo no nome de MD Moda Country. O telefone que está no seu vídeo, pode ligar lá a partir de hoje, tá? A partir de hoje, ligue nesse telefone, você já vai estar concorrendo a esse conjunto. Uma bota, um camisão e uma calça. Uma calça, um cinturão, uma calça, camisa e um chapéu, tá bom? Tá tudo aí no nome da MD Moda Country. Meninos, como que tá aí? Tudo bem com você? E aí, Márcio? Tudo chique, tudo graças paz? A Deus. Tudo ótimo. Vai deixando para nós, antes de nós cantarmos na terceira música aí, vamos deixar para nós o contato. Quem quiser contratar meninos de luxo aí, pessoal de toda a nossa região, de todo o Brasil, porque nós estamos através da internet para todo o Brasil e para o mundo, né? Veja aí, deixa o telefone para nós de contato aí, ô Aloísio. 015-991-857188. Chega mais um no microfone e fala para esse menino aqui, ó. Chega um pouquinho mais no microfone. 015-991-857184. Tem mais um telefone? Tem outro. Então passa. 988-216244. Falar com Aloísio Produções. Aloísio, esse rapaz faz de tudo. Também toca teclado, produz, grava, faz tudo, hein, rapaz? Canta mais uma pra nós. Meninos de luxo, Raízes do Interior. Eu vou vender a minha moto, vou vender minha motinha. A minha moto interessou minha vizinha. Meninos de luxo, eu sou dos pais. Comprei uma moto pra dar um rolê. Aonde eu ia, ia cheio de mulher. Comprei uma moto pra dar um rolê. Aonde eu ia, ia cheio de mulher. Carrego loira, carrego morena. Vendi a moto porque tá muito pequena. Carrego loira, carrego morena. Vendi a moto porque tá muito pequena. Eu vou vender a minha moto, vou vender minha motinha. A minha moto interessou minha vizinha. Eu vou vender a minha moto, vou vender minha motinha. A minha moto interessou minha vizinha. Ela vai me pagar de quatro prestação. A minha moto vale mais que 1 milhão. Ela vai me pagar de quatro prestação. A minha moto vale mais que 1 milhão. Eu vou vender a minha moto, vou vender minha motinha. A minha moto interessou minha vizinha. Eu vou vender a minha moto, vou vender minha motinha. A minha moto interessou minha vizinha. Comprei uma moto pra dar um rolê. Aonde eu ia
ainda tá muito pequena. Eu vou vender a minha moto, eu vou vender minha motinha. A minha moto interessou minha vizinha. Eu vou vender a minha moto, vou vender minha motinha. A minha moto interessou minha vizinha. Ela vai me pagar de quatro, quatro prestação. A minha moto vale mais que 1 milhão. Ela vai me pagar de quatro, quatro prestação. A minha moto vale mais que 1 milhão. Eu vou vender a minha moto, vou vender minha motinha. A minha moto interessou minha vizinha. Eu vou vender a minha moto, vou vender minha motinha. A minha moto interessou minha vizinha. Raízes do interior. Aí, meninos de luxo, fechando mais esse bloco do programa Raiz do Interior. Que pena, gente, chegamos no final de mais um programa, mas que bom que vocês ficaram com a gente até agora. Um beijo no coração de vocês, semana que vem tem mais. Meninos, voltem quando quiser, tá? A casa de vocês, sejam muito bem-vindos pela primeira vez de muitas que vocês vão voltar aqui no programa Raízes do Interior, programa da Família Sertaneja. Semana que vem tem mais, tem João Vitor e Fernando na semana que vem, e tem eles, os Brutos do Modão, Paulo Cruz e Zé Eduardo. Semana que vem tem mais Raízes do Interior, canta mais um pouco pra nós, Meninos de Luxo. Raízes do Interior, com Valdecir Morelli, o cowboy do Brasil.